E aqui na Mobiliário você sempre vai encontrar produtos de altíssima qualidade e uma diversidade maravilhosa. E Marcelo, tem promoção para o mês de janeiro? Tem, Viviane. É a grande esperada promoção do mês de janeiro, que nós estamos para receber agora a nova coleção 2015 e todos os produtos da coleção passada durante este mês estará em promoção com descontos incríveis e mais, Viviane, primeiro pagamento somente para abril. Nossa, gente, não dá para perder. São peças maravilhosas que você encontra aqui. E não só móveis, como também a decoração, né, Marcelo? A decoração, a parte toda de tapete, a parte da nossa outra loja, que é a Mobiliário Garden, que nós temos toda a linha de área externa e piscina. Então agora é uma promoção geral de todos os itens da loja, Viviane. Gente, não dá para perder. Então é uma grande liquidação que você aproveita o mês de janeiro inteirinho, tanto da Mobiliário Garden quanto da Mobiliário Home. E Marcelo, e lembrando, o primeiro pagamento para quando? Para abril só, Viviane. É realmente de arrasar. Você que está nos ouvindo, vem, aproveita. Quem chega mais cedo, leva os melhores produtos. Gente, não dá para perder. A primeira parcela só para abril. E não esquecendo que descontos são especiais. O endereço, Marcelo? Na Avenida Getúlio Vargas, 1996. O telefone? 3202-8580. Tem o site? Tem, www.mobiliario.com.br. Não perca essa super liquidação aqui na Mobiliário nesse mês de janeiro. Vem pra cá. Estamos aqui na Veracruz Mitsubishi para mostrar para você o Lancer, que inclusive agora é fabricado no Brasil, não é mesmo, Thiago? É isso aí, Marcos. E agora vou convidar a você e a todos para estar fazendo um test drive. Vamos nessa? Vamos nessa. Olha aí, Marcos, para você ver o conforto que esse carro vai te proporcionar. Maravilhoso. Tá? É um carro que tem todos os comandos no volante, desde o piloto automático ao kit multimídia com GPS integrado. Tá trazendo para você um conforto de, além de um carro automático, você tem uma versão mecânica no mesmo carro. Através do câmbio que você passa ele, você pode estar mudando no próprio câmbio ou até através das borboletas. Olha só, para quem gosta de um carro mais esportivo, né? Aliás, é um sedã clássico de um cara esportivo, né? Exatamente. Outro detalhe que eu achei maravilhoso é isso aqui, olha, mostra aqui, Cris. O teto abre aqui, né? Ventinho na cara, uma luminosidade bem melhor também para você que gosta desse tipo de viagem. E lembrando também que sendo produzido agora no Brasil, são muitas as vantagens, né, Thiago? Exatamente. Já vamos começar pelo custo-benefício dele, que é muito baixo, tá? Por ser produzido no Brasil, peças, manutenção fica mais em conta e até o próprio seguro mesmo, cai bastante o valor. Que maravilha. É, falando de segurança, quantos airbags tem? São 9 pontos de airbag, tá? Inclusive para o joelho do motorista. Exatamente. Então venha fazer o seu test drive na Veracruz Mitsubishi, Avenida Nações Unidas, 3251. Para você ligar, é o 3104-7000. 3104-7000, Mitsubishi Lancer é na Veracruz Mitsubishi. Para você que está à procura de qualidade de vida, segurança, é claro. Você está buscando um condomínio e há um negócios imobiliários. Tem para você duas grandes oportunidades, Világio 1, Rodrigo. Isso aí, duas oportunidades no Világio 1. A primeira oportunidade que vocês vão ver aí é uma casa de 4 suítes no Világio 1, 240 metros quadrados de área construída. É, o bom dela é que elas são 3 suítes na parte térrea e apenas uma suíte na parte do mezanino. Duas vagas de garagem, churrasqueira, o proprietário aceita terreno e condomínio e também financiamento nessa casa. A segunda oportunidade também é uma casa no Világio 1, uma casa toda térrea. Elas são 3 dormitórios, sendo 3 suítes, completíssima em armários, 198 metros quadrados de área construída, completa em ar-condicionado e também aceita financiamento. Duas grandes oportunidades para você. Vamos passar o endereço da 1? Rua Júlio Marengoni, 1228, sala 1. Telefone? 3206-9005. A 1 Negócios Imobiliários. 2015 já começou e a diva paulista moda plus size tamanhos 44 ao 56 tem muita novidade, não é mesmo, Daniela? Isso mesmo, Marcos. E eu gostaria de aproveitar e desejar um ótimo ano cheio de realizações para todos. Que bacana. E o look de hoje? O look de hoje, a cliente modelo Tatiane Gomes está com kimono, uma blusa com estampa de tigre e saia jeans, todos hits do verão. Olha só que look maravilhoso para este verão. E além desse look, você encontra muitas outras coisas interessantes, inclusive cintos maravilhosos. Sim, nós temos os cintos do 44 ao 56 para compor o seu look. Olha só, tudo que você, mulher plus size,
gosta, precisa, para estar sempre bem vestida, está aqui na Diva Paulista Moda Plus Size. O endereço? Rua Amadeu San Giovanni, 855, Jardim Dona Sara, entre Antônio Alves e Araújo Leite. Tem também estacionamento conveniado? Sim, na Rua Araújo Leite, quadra 35. Facebook? / Diva Paulista. O telefone? 3214-3896. Diva Paulista? Vem ser diva! Aqui na Casa Blanca você encontra móveis, decorações, projetos para interiores, mas hoje você vai conhecer uma novidade. São as poltronas inteligentes, Lu, demais. Isso mesmo, experimenta uma delas. Olha só. Esta é eletrônica, ela te auxilia na posição que você deseja até ao deitar e ela, você não faz esforço algum com ela. Olha o conforto. Sem esforço, muito conforto. Muito bom. Tem outro modelo também, muito especial. Sistema Lift que nós temos é uma novidade, ela te auxilia ao levantar e para sentar também, é especial para pessoas com alguma deficiência, pós-operatório, né, que tem uma dificuldade para levantar. Se você quiser adquirir sem ter essa dificuldade, você pode ter o conforto que ela te dá. Tá confortável, Dulce, muito, né? Muito uma delícia. Bom. Agora, claro que você encontra outros modelos também. Muitos modelos, você tem que vir aqui para ver. Passar o endereço, Lu. Rua Gustavo Maciel, 2453. Telefone? 3226-4981. Casa Blanca. Olha só, 2015 chegou, o carnaval vem aí e o Calçadão Music Center apresenta nessa semana para você um verdadeiro show de percussão. E nós vamos começar, João Pedro, falando desse maravilhoso pandeiro, né? Isso, pandeiro da contemporânea, tarraxa dupla e pele holográfica. Olha que maravilha, olha a tarraxa dupla. Pele holográfica, né? Aliás, lindíssima essa pele holográfica e sem contar que é contemporânea, uma marca muito, muito legal que você encontra aqui no calçadão por quanto? R$328. R$328. Agora é o seguinte, tem isso aqui também, ó. Isso aqui é o tamborim. O tamborim também está em promoção, é da ISO? Isso, tamborim da ISO, saindo R$55. Esse aqui tá lindo, né? Com a bandeira do Brasil. Bonito. Repete o preço? R$55. R$55. Tem também o timbal, né? Isso, da contemporânea também. Sai R$385. Olha, um belo instrumento, R$385. E esse aqui é o famoso bombô. Olha que maravilha de instrumento. Esse aqui é da Torelli, né? Isso, bombô natural da Torelli, sai R$260. R$260 você encontra também aqui no Calçadão Music Center. Lembrando que não é somente, né, instrumentos musicais, mas você encontra toda a linha aqui de equipamentos sonoros também. Sim. É, dá para dividir esse preço que você passou? Até em 10 no cartão sem juros. Até 10 vezes sem juros no cartão. Vamos passar o endereço aqui do Calçadão? Batista de Carvalho, 731. O telefone? 3243-5040. Calçadão Music Center. A música no lugar certo. A Comi Kawasaki hoje apresenta uma maneira inteligente e econômica de comprar, através do consórcio nacional Kawasaki, certo? Sim. E temos aqui a Ninja 300, bicilíndrica de 39 cavalos, com visual super esportivo e arrojado. Para quem é apaixonado, né, por duas rodas, essa é perfeita. Né? Correto. Seria hoje a melhor opção, uma moto de entrada aí no mundo esportivo. Injeção eletrônica. Injeção, né, eletrônica, digital. Painel digital, sistema de arrefecimento líquido. Enfim, a tecnologia de moto de alta cilindrada numa média cilindrada. Olha que ótimo. Aí você pergunta, quanto que eu vou pagar no consórcio a mensalidade? Parcelinhas a partir de R$249 mensais. Este valor é o preço de uma moto popular, né? Sem sombra de dúvida. Para você levar uma Ninja 300 para sua casa, olha só, para de pagar juros, vem até aqui e faça o consórcio nacional. É isso mesmo. Qual é o endereço? Rua Araújo Leite, quadra 9, número 6. Telefone? 2108-1100. Kobe Kawasaki. Vem para cá. E aqui na Clínica Veterinária do Dr. Franklin, o seu cãozinho sempre vai receber o melhor atendimento. E Dr. Franklin, final do ano chegando, muitos barulhos, rojões, bombas, isso agride um pouco os ouvidos dos animais, deixam eles mais estressados, né? Sim, sabendo-se que os cães têm um ouvido muito mais aguçado que o nosso, eles tendem a ter uma irritação e isso é bem peculiar nos cães. Uhum. Então o que você pode estar utilizando é um protetor de ouvido, né, um protetor auricular à base de silicone, que ele vai minimizar o ruído intenso que o cachorro vai estar ficando irritado. Outra coisa que você pode utilizar seria um floral ou mesmo um fitoterápico, que vai deixar seu cão mais calmo e tranquilo. Para mais informações ou para conhecer a clínica do Dr. Franklin, o endereço e os telefones passando aí na tela para você. E para sempre o seu cãozinho ser bem atendido, Clínica Veterinária Dr. Franklin.
você busca uma ótima oportunidade, casa em condomínio fechado, aliás, um ótimo condomínio Tivoli 1, então preste atenção porque Elias Imóveis tem uma ótima opção para você, não é mesmo, Aldo? Isso, uma residência maravilhosa, com 4 suítes, sendo uma master, armários da ADN sensacionais, cozinha com cooktop, coifa totalmente planejada. Temos 3 ambientes de sala, home office, piscina, garagem para 4 carros, espaço gourmet completo. Totalmente automatizada e climatizada. Olha só que maravilha! E esse automatizada é o seguinte, você pode estar à distância, você vai acessar aqui remotamente a sua casa e vai ligar já o seu ar-condicionado, as lâmpadas, é uma maravilha. Tivoli 1, Elias Imóveis. Para saber o preço tem que ligar. Qual que é o telefone da Elias Imóveis? 2106-3555. Seu celular? 998035381. O endereço? Araújo Leite 333. Elias Imóveis. 35 anos de tradição e bons negócios. Liquidação de janeiro aqui na Audi Calçado. Se os preços já são baixos, imagina em liquidação. E uma variedade que você só encontra aqui, ó. Tem rasteirinhas, sapatilhas de diversas cores. Olha essas daqui com brilho, que linda. Uma variedade que você encontra aqui na Audi Calçados. Qualidade, conforto e o preço que só quem fabrica pode oferecer para você. E olha essa loja, gente, que loja linda. Uma variedade que você encontra só aqui na Audi Calçados. Eu vou mostrar mais para vocês. Dá uma olhada nessa sandália, que linda. Tem várias cores, também cheia de brilho. É detalhe que você, mulher, valoriza. E a Audi Calçados valoriza você com a variedade que você encontra aqui. São 3 endereços: Bauru Shopping, piso térreo, Virgílio Malta, quadra 4 e Batista de Carvalho, quadra 2. O telefone é o 3226-3229. Audi Calçados, para deixar você, mulher, mais bonita. 2015 chegou, um ano iluminado para você aqui na América Light, que tem muita, mas muita novidade mesmo. A Cris está mostrando aqui, dá uma olhada, isso aqui são pendentes em junco. Olha só que design novo, né? E além de tudo tem um apelo ecológico muito legal, porque é feito em junco. Tem também vários modelos aí em spots para você. Aqui na América Light você encontra tudo com muito bom gosto, ótima qualidade, ótimos preços. Olha só as arandelas também, vários modelos, vários tamanhos. E falando em novidade, tem isso aqui também, ó, são pendentes em cerâmica. Olha só que modelos lindíssimos, tem vários tamanhos também para você. Tudo isso aguardando aqui na América Light para você iluminar aí o ambiente que você precisar da sua empresa, da sua casa. Tudo isso na Antônio Alves 842, telefone 3206-8860. 3206-8860. Não esquece, América Light iluminando ideias para você. Valorize a marca da sua empresa com o tapete personalizado que a Brumax faz para você. Nós somos pioneiros nesse tapete. Aqui você tem qualidade, diferencial, cores, garantia, borda rebaixada, que só aqui na Brumax você encontra. Aqui você tem acessórios para limpeza, você tem produtos de higiene e limpeza com preço de fábrica. Se você quer começar o ano de uma maneira limpa, sem sujeira, com preço de fábrica, sem intermediário, aqui você tem o local certo, pessoas altamente qualificadas, sempre se orientando, produto certo para o local certo, enceradeiras industriais, ou seja, tudo que você precisa para uma limpeza eficiente na sua casa, na sua empresa, aqui você encontra. E se você quer começar o ano sem estar estressado, com seu coração batendo, Brumax, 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 usando chinelo anti-estresse, a partir de agora seu coração vai bater, Brumax, Brumax, Brumax. Venha Brumax, você vai se surpreender. Em 2015 chegou e o seu carro novo está aqui na Arthur Automóveis, não é mesmo, Júnior? Isso. Vamos começar pela X1? X1 2011, para R$ 80 mil. Olha que linda. SW4 2010, 7 lugares, para R$ 115 mil. Para você que gosta de um Corolla, tem também aqui. Corolla 2012, para R$ 50 mil. Muito bem, tem o Passat da Volkswagen, hein? Passat 2012, para R$ 85 mil. Agora, olha esse A4 aqui, gente. Um A4 2012, show de carro, para R$ 88 mil. Você que gosta de um Fusion, tem também? Fusion 6 cilindro 2010, para R$ 48 mil. Agora, olha esse Fox vermelho, que lindo, hein? Fox Prime, para R$ 32 mil. Tem também aqui? Uma X1 3.0 2010, para R$ 95 mil. Tem a Picasso?
C4 Picasso 2011 para R$46 mil. Sportage 2013 para R$86 mil. Que legal, tem esse C4 Palas também, né? C4 Palas 2011 para R$39.500. E para finalizar tem esse New Beetle preto lindo. New Beetle 2008 para R$38 mil. O endereço aqui da Arthur Automóveis? Avenida Afonso José Iello, 206. Telefone? 3227-7600. É ano novo, carro novo, é claro, é aqui na Arthur Automóveis. Esta é uma época de muitas confraternizações. O lugar ideal para você é Pizzaria 515 e aquele que marca a confraternização já ganha na hora um brinde. E a cada 15 pessoas, para mais de 15 pessoas, você já consegue um cardápio diferenciado com preço ainda melhor aqui para você na Pizzaria 515. O cardápio diferenciado como este aqui, por exemplo, olha só, casquinha de siri. Isso é uma delícia, não é verdade? E este filé aqui, filé à parmegiana, aqui no caso de filé mignon, mas você pode optar também por filé de frango ou de peixe, um vinho para acompanhar também. E aqui, olha só, acompanha no filé a parmegiana, batata frita e esse arroz feito com carinho, com cuidado, delicioso aqui para você. Preço especial, hein? Essa pizza aqui, olha, é a pizza excelente, ela é vegetariana, como você pode perceber aqui para uma pessoa, mas tem diversas opções aqui para você. E esse drink é a batida 515, a moda da casa. Tudo isso e muito mais esperando por você aqui na Antônio Garcia, 865, telefone 3223-8515. Pizzas são outros 500, aliás, 515. Aproveite, para cá. Eu estou aqui com o corretor Cláudio, da Concreto Imóveis. E você que está à procura de um apartamento, essa é a sua grande oportunidade. Ele tem dois apartamentos. Vamos começar falando do Le Mans. Isso mesmo, apartamento Le Mans. Um apartamento de dois dormitórios, uma sala, dois ambientes, cozinha, um condomínio que oferece espaço fitness, playground e espaço gourmet. Esse apartamento ele fica próximo à Avenida Rodrigues Alves e também à Avenida Nações Unidas. Ele tem um fácil acesso. Esse apartamento está sendo vendido a R$215 mil. Ele aceita financiamento. Olha só, uma grande oportunidade para você. Agora o próximo, Cláudio. O próximo apartamento ele fica no edifício Parque Belas Artes, no Alto Paraíso. Também um apartamento de dois dormitórios com uma vaga de garagem, muito bem localizado. Esse apartamento está sendo vendido a R$125 mil e também aceita financiamento. Pelas imagens que você acompanhou, são duas excelentes oportunidades para você. Mas se você quiser mais informações, pode passar seu celular, não é, Cláudio? Isso mesmo. Meu telefone é 99831-7444. Agora também tem um site. Nosso site é www.concretoimoveis.com.br. Qual é o endereço da Concreto? Avenida Getúlio Vargas, 2250. Telefone? 2106-9500. Excelentes oportunidades de negócio para você, Concreto Imóveis. Exótica Boutique Moda Grande, agora sob nova direção. Essa é a Carmen, nova proprietária da loja. E Carol, a gente já começa falando do look dela. Isso, Vivi, o look noite em animal print, maravilhoso, com detalhes em paetê, por R$ 289. Agora, Carol, férias, verão, pede um tecido mais solto, como esse vestido lindo. Isso, vestido longo. E também temos outras novidades, assim como esse macaquinho estampado maravilhoso por R$ 189. E a febre do verão, short saia, que chegou aqui na Exótica Boutique por R$ 169. Muitas novidades para você aqui. A loja toda em até 6 vezes para você. Não dá para perder, tem que correr para cá para ficar no estilo, não é mesmo, Carol? Com certeza. Vamos passar o endereço. Rua Carlos Marques, 1346, com telefone 32223784. Para o seu verão ficar muito mais bonito, o lugar certo é aqui na Exótica Boutique Moda Grande. A beleza nos melhores tamanhos. Casanina, acabamentos finos, tudo de melhor para sua casa. E esta semana nós vamos trazer uma promoção especial em tapetes. Nina, que promoção bacana que você trouxe aqui para os nossos telespectadores. Tapete que medida? Tapete 1,5 por 2, tá? Esse é um tapete todo feito manualmente. Certo. De fibra natural, folha de bananeira com sisal super bonito. Olha que lindo. Esse já é um tapete feito todo no chenille, bem colorido, legal para quarto de criança. Olha que a gente só indica, né? Muito esse bacana. Também todo feito em chenille, mas já com listras, em tons mais sóbrios. Nós temos de várias cores, tá? Certo. Esse é só um exemplo. Okay. E nós esse temos aqui também o de chenille com sisal, que também é uma fibra natural, um tapete bem robusto, super fácil de limpar.
e fica super legal em qualquer ambiente. Agora presta atenção, porque a promoção é especial para você que assiste a Rede TV Shop. Qual é a promoção, Nina? Olha, para quem viu na Rede TV Shop, nós estamos fazendo 10 parcelinhas de R$50 apenas. Ouviu só? Se você gostou de um desses lindíssimos tapetes aqui da Casa Nina, você vai chegar aqui e falar assim: olha, eu assisti na Rede TV Shop e eu quero participar da promoção. Promoção 10 parcelinhas de R$50. É um preço excelente por um tapete maravilhoso e são vários, né? Vários aqui, várias cores, várias estampas, e você pode aproveitar essa super promoção. O endereço da Casa Nina? Aqui é Village Mall Center, loja 26, telefone 3204-5554, diariamente até as 8 horas da noite. Para você deixar a sua casa sempre bonita, não esquece, acabamentos finos é Casa Nina. Vem para cá. A Só Comprar é um revendedor Tramontina, é claro. Tem sempre para você peças de extrema qualidade e uma grande variedade. Afinal, são mais de 17 mil itens. Por isso, ele traz para você também sempre uma grande promoção. Dá uma olhada só nesse jogo de panelas. É Mônaco. São 5 peças, cabos em silicone, resistente a altas temperaturas. Tampa é em vidro e, claro, o alumínio é reforçado, que proporciona um cozimento uniforme e mais rápido. E olha só, ele pode ser usado em lava-louças. Uma linda peça para você, um jogo maravilhoso. Olha só o preço de R$647,60, agora por R$499. Incrível, você tem que aproveitar. Aqui no Só Comprar tem grandes ofertas para você, peças de extrema qualidade. E é claro que você também pode fazer uma visita no site socomprar.com.br. Vou passar o endereço para você, rua Padre Francisco Vandermaz, 1900, telefone 3281-8984, Só Comprar. 2015 chegou e para você começar um ano novo, de carro novo, é claro, Seminovos Localiza. César, sempre uma oferta especial, não é verdade? É isso aí, Marcos. Para você que vai aproveitar as férias, um carro de procedência, um carro revisado, venha para Localiza. Sandero 2014, sem entrada, parcela apenas de R$799. Olha só, parcelinha pequenininha, R$799, sem entrada. Agora também, para quem gosta de Uno, tem Uno Vivace, né? Uno Vivace com a parcela de moto, Marcos. Completo 2014, R$325 de parcela. R$325? Parcelinha de moto, gente, vale a pena você dar um pulinho aqui na Seminovos Localiza e conferir. Tem também esse outro Sandero, que é o... Temos o Sandero Expression 1.6, completo, com mídia nave, regulagem de som atrás do volante, Bluetooth, com parcela parcena de R$399. Agora, você que gosta de um carro maior, dá uma olhada nisso aqui. Isso aqui é Fluence, gente, lindão, né? Fluence 2014. 2.0, câmbio CVT, olha o preço, Marcos, R$53,290. Maravilha de preço. Agora eu quero lembrar você o seguinte: está preocupado com o IPVA? Vem para a Seminovos Localiza, tenho certeza que tem uma ótima promoção também, né? É isso aí, o IPVA eu não posso falar, mas é uma surpresa. Você que está preocupado com o IPVA, vem para cá que você vai ter uma surpresa. Além disso, se você precisar, eles fazem todo o trabalho de despachante para você aqui, para você sair numa boa. É como o César falou, é entrar no carro e viajar. Vamos passar o endereço da Seminovos Localiza? Vamos lá. É Avenida Nações Unidas, quadra 4. O telefone? 3321-5600. Para você viajar de carro novo nessas férias, Seminovos Localiza. O carro que você procura está aqui. Seminovos Localiza, quem pesquisa? Compra na Localiza. Vem para cá. Estamos na choperia do outro lado e aqui tem um ambiente muito agradável para você fazer as suas confraternizações, mas é importante nessa época reservar, não é verdade? Isso, com certeza, porque até porque agora é uma época de bastante formaturas, algumas confraternizações ainda, né? Certo. Então é bom reservar, sim, para poder ter os melhores lugares, né? É um ambiente muito agradável, seja interno quanto externo nós estamos aqui, e além disso, uma quantidade de pessoas tem um preço melhor. Isso, para grupos acima de 15 pessoas a gente já tem um precinho diferenciado. E o cardápio? O cardápio é bastante extenso, temos pizza avulsa, temos rodízio, porções, certo, pratos à la carte. Ah, beleza. E o chopp? O chopp Brahma, geladíssimo, muito bom. O melhor chopp que tem, né? E bem, bem gelado, suadinho, gostoso, não é verdade? Por isso e muito mais, tem que vir até aqui e se surpreender, surpreender seus amigos. Qual é o endereço? Nações Unidas, 2979. Telefone? 3227-7000. Choperia do outro lado? Aqui você se sente em casa. A Estilo Materiais para Construção, durante todo o ano de 2014, fez a alegria dos seus clientes com ofertas incríveis. Mas agora, no próximo dia 24 até o dia 1º, a Estilo vai fechar as portas. Sabe para quê? Para se preparar, porque no dia 2 de janeiro de 2015, a Estilo volta com super ofertas para você. O cliente vai ficar 100%
satisfeito. Vou repetir para você. Do dia 24 ao dia 1º, a Estilo fecha as portas. Mas no dia 2 de janeiro, ela abre as portas para fazer você, cliente, ficar muito satisfeito com ofertas incríveis. É claro, aqui você encontra tudo. Você que está construindo ou reformando, tudo o que você precisa, este é o lugar certo. Altura da quadra 45 da Nações, entrada para o Sambódromo. O telefone é o 3281-2827, Estilo Materiais para Construção. ...2015 começou e a tendência do mercado imobiliário para este ano são, claro, as residências em condomínios fechados, muito mais segurança para você. E presta atenção porque a Ranich Imóveis tem um verdadeiro show dessas ofertas imobiliárias, não é mesmo, Marcos? Isso mesmo. Primeiramente, um excelente ano para todos que estão assistindo. É um prazer estar mais um ano com vocês. Começando lá no Sul, 3 suítes, térrea, alto luxo, fino acabamento... maravilhosa, Tivoli 1, 5 dormitórios, 4 suítes, 900 metros de área construída, uma casa maravilhosa, Tivoli 2, 3 suítes, nova, totalmente térrea, Tivoli 2, 3 suítes, nova, um sobrado maravilhoso, em Világio 1, 3 suítes, nova, totalmente térrea, vamos entregar essa casa toda planejada, e Vila Lobos, 3 suítes, térrea, 270 metros de área construída, fino acabamento, todos os ambientes planejados. Muito bem, se você quer uma residência em condomínio fechado com a qualidade que a sua família merece, ou então com a qualidade que o seu dinheiro como investidor merece, então é aqui, ó, Ranich Imóveis, esse é o lugar certo para você fazer os melhores negócios imobiliários. O endereço, Marcos? Araújo Leite 2520. Telefone? 3104-7070. O seu celular? 91-17-18-19. Presta atenção, os melhores negócios você encontra aqui. Ranich Imóveis. Para que sonhar, se aqui você pode realizar. A Austin Multimarcas tem sempre muitas novidades para você. A coleção Primavera-Verão está lindíssima. A Juliana vai falar um pouquinho dessa coleção, que está muito bonita mesmo, né, Ju? Isso mesmo, André. Uma coleção maravilhosa, excelentes marcas, Náutica, Aleatório. São vários modelos de camisas, calças, shorts, bermudas, camisetas. O melhor da coleção Primavera-Verão aguardando você. Olha só, o melhor da coleção tem para você também as polos, que são muito bonitas, uma grande variedade para você. Essa aqui, por exemplo, é um dos modelos e um preço incrível, não é, Ju? É isso mesmo, a partir de R$ 99,90, nossas polos da Aleatório. Agora, tamanho especial plus size, você também encontra aqui, como por exemplo, este modelo de polo, um preço ótimo. É isso mesmo, Henrico Rossi plus size, a partir de R$ 119,90, com 10% no valor à vista. Tem facilidade para você, e aqui você também encontra um vale presente agora para o final do ano. Vamos passar o endereço. Rua Nederissa, Galeria Santa Maria, loja 4, esquina com a quadra 33 da Antônio Alves. Telefone? 3204-0134. Austin Multimarcas. E aqui na Lindolar Móveis e Decorações, você sempre encontra produtos especiais, novidades e, seu Ailton, sempre tem uma promoção. É isso aí, Viviane. O ano inteirinho nós fizemos grandes promoções e agora em dezembro poderia ser diferente, né? Então a loja inteirinha com vários produtos selecionados com descontos de até 35%. E ainda dá pra você dividir em até 10 vezes. Inclusive, esse estofado lindíssimo. Olha que lindo, é lançamento, todo em couro, retrátil, reclinável, tá muito bonito e é exclusividade aqui da Lindolar. E tem muito mais, seu Ailton. Sim, temos homes, temos dormitórios, móveis planejados, mesas de jantar, casa completa pra você. E lembrando, gente, descontos de até 35% e você pode dividir até em 10 vezes. E é claro que a Lindolar queria desejar um bom ano pra todos, Com certeza, estaremos aqui em 2015 e desejamos a todos vocês um ótimo ano, muita paz e muita prosperidade. O endereço? Estamos aqui na Avenida Getúlio Vargas 780. Telefone? 3224-1166. Lindolar Móveis e Decorações. Preço justo e qualidade. Vem pra cá. Olha, dá para se perder no meio de tanto tecido que você vai encontrar aqui na Estote Plásticos e Espumas. Se você quer um tecido, vem até aqui, você vai se surpreender. Sempre tem, semanalmente aqui, uma novidade, um produto lançamento para deixar a sua casa muito mais bonita. E não é só tecidos, além de jacar, de estilo Romero Brito, diversas opções, estilo árabe, estilo indiano, tudo isso e muito mais você vai encontrar aqui com padrão de qualidade, Estote Plásticos e Espumas. Mas também você vai encontrar toalha por quilo, tapete, cortinas, varões, tudo para deixar a sua casa maravilhosa. Sabe, aqui é o lugar que você vai encontrar de
tudo, principalmente tecidos. Precisou de tecidos? Venha para o lugar certo. Venha para Estoque Plásticos e Espumas com atendimento personalizado aqui na Monsenhor Claro 444, telefone 3227-1506. Não se esqueça, se você quer pagar um preço justo e quer se surpreender com a variedade, venha para Estoque Plásticos e Espumas. 2015 chegou e para você manter o seu corpo bonito e saudável é fitonatureza, suplementos, produtos naturais e vitaminas. E Alessandra, hoje vamos falar sobre óleos essenciais. Isso, os óleos essenciais são naturais, voláteis, extremamente concentrados, penetram no nosso organismo através do sistema respiratório, da pele. Pela pele são diluídos em bases vegetais, possuem propriedades terapêuticas, beneficiam o nosso sistema imunológico e são preventivos de doenças. Olha só, e tem... Citamos alguns exemplos aí, o eucalipto. O eucalipto, ele serve aí para sistema via respiratória, descongestionante, sinusites, citronela, repelente de insetos. E vários outros, né? O endereço aqui da Fitonatureza? É Gustavo Maciel, 1985. O telefone? 3245-7889. Fitonatureza, para você manter o seu corpo saudável e bonito. É ano novo, mas o bom gosto da Cristal Decor continua o mesmo, com peças especiais para você, preços incríveis. A gente vai começar falando hoje desse estofado, que está muito bonito. Olha só, diferencial, esse tecido... Esse aqui é um modelo Palace, ele mede 2,40 m, ele é fixo e tem um preço incrível para você, R$ 1.499. Agora tem uma outra opção em estofado para você, que é esse aqui, ó. É o estofado Turim, ele mede 2,20 m, também é fixo no modelo Animale, um preço incrível para você, R$ 1.275. Agora eu convido você a conhecer a grande variedade em poltronas aqui da Cristal Decor. Dá uma olhada só na variedade. São com pés fixos ou giratórios. São vários modelos, cores, tecidos, estampas, com braço ou sem braço, com capitonê ou sem capitonê. Uma grande variedade para você e tudo à pronta entrega. Essas poltronas você encontra aqui a partir de R$ 499. Incrível, não é? Lembrando você que eles aceitam os cartões Minha Casa Melhor, Construcar e Móveis Car. Tudo isso para você aqui na Getúlio Vargas 2197. O telefone é o 3879-4030. Cristal Decor, a sua casa sempre na moda. Bandeirantes Bauru, produtos industriais e automotivos. E Renê, a gente já começa falando de super promoções. Sem dúvida, mais de 200 itens em promoções. Venha pegar o seu livreto e peça o seu desconto. Nós estamos aqui com luva de algodão, preço imperdível. Luva de raspa, promoção de R$ 8,50 por R$ 4,50. E mantendo a promoção da botina. A botina de couro em R$ 49,00. Lançamentos com esse designer de calçados de segurança. Olha, como quando... podem ver, filma aqui. Filma o pé, Cris. Super confortável e super bonito também, né, Renê? Sem dúvida nenhuma. E com preço na promoção imperdível. Além dos óculos, materiais de segurança da MSA e toda a gama de produtos da Bandeirantes Bauru. Gente, é muita variedade que você encontra aqui na Bandeirantes Bauru. Não dá pra perder. Promoções, ó. Pegue o seu livrinho, venha até aqui e peça o seu preço especiais. Além de profissionais capacitados para atender também, lógico, né, Renê? O tempo todo, gente especializada para atender você. O endereço, Renê? Avenida Rodrigues Alves, 2170 e pelos telefones 3104-9900 ou SOS 9772-3112. Gente, eu já dei uma olhada aqui nesse livrinho e tô apaixonada pelas ofertas que você só encontra aqui na Bandeirantes Bauru. Não dá para perder. Corre pra cá, não é mesmo, Renê? Lógico, vem aproveitar. E Feliz Natal e bom Ano Novo. Pensou em oportunidade? Pensou Dutti Estofados? Tudo em 10 pagamentos. E a pronta entrega. Você vai conhecer o Lorena. Exatamente, esse que é o Lorena. 3 e 2 lugares, retrátil e reclinável. Ele é 100% silicone nos braços, 100% silicone no pulso. Corda, pistão, modo assento, imperdível, 3 e 2 retrátil e reclinável. Preço baixo, R$ 3.600, 10.360. Preço baixo e muito conforto esse aqui, Carlão. Este que é o Ster. 3 lugares, sendo 3 assentos retráteis, 3 encostos reclináveis. 100% silicone encosto, corda, pistão, modo assento, em 4 cores. A pronta entrega. Preço baixo, R$ 1.500, 10.150. E o próximo? Este que é o Daphne.
três assentos retráteis, três encostos inclináveis. Ele é 100% de quando de encosto. Ele corre o pistão Mosman 100, tem quatro cores à pronta entrega. Preço baixo, R$ 2.500,10. Mais oportunidade para você. O Dakota, 3-2 lugares, duas peças à pronta entrega. Ele é molas 900, silicone encosto e é para finalizar estoque. Duas últimas peças, preço baixo, R$ 2.200,10. O próximo, Carlão. Fran, 3-2 lugares, em quatro cores à pronta entrega. Ele é fixo, porém silicone encosto, R$ 1.500,10. Para finalizar, Carlão. Finalizando esse aqui, que é o Nelly, dois lugares, sendo dois assentos 90, sendo assentos entrados, encosto inclinado, 100% silicone nos braços, 100% silicone encosto. Preço baixo, R$ 1.900,10. Muito conforto para você. Comece o ano aqui na Dutra Estofados. Com dois telefones. 3243-6353, loja 1-3203-6343. Dutra Estofados. É preço baixo. E hoje aqui na Conect Gás a gente começa falando de segurança. É isso mesmo, você já parou para pensar que a sua mangueira para o gás e o seu regulador tem data de validade? Ele vence, né, Keila? Vence, 5 anos de validade os dois. 5 anos e você tem que ficar de olho, final do ano chegando, vamos conferir. E aqui você encontra uma promoção imperdível, é um kit. Vem um regulador para gás mais a mangueira por quanto, Keila? De 27 por R$25. R$25 e aqui você encontra também um regulador para gás com um manômetro. Ele mede se o gás está acabando ou não. Por quanto, Keila? Por R$25,50. R$25,50. E se você quer um presente de Natal diferente, aqui a gente também encontra, né, Keila? Isso, encontra o grill, encontra o tostador e encontra a panela elétrica. Isso e muito mais você encontra aqui na Conect Gás, que fica na Avenida Nossa Senhora de Fátima, 812. O telefone, Keila? 3218-1437. E também tem o site conectgasinstalações.com. Conect Gás Instalações? Instalando com segurança. 2015 chegou e é claro que as promoções continuam aqui em JG Decorações. Seu Geraldo, muito piso esse ano, né? Exatamente. Nós estamos aqui com um produto de excelente qualidade. Esse produto aqui ele pode ser instalado em escolas, ele pode ser instalado em clínicas, escritórios, academias. E é um produto de alta resistência. Tá? É um produto importado e de excelente qualidade. São várias cores, inclusive ele vem em rolo, isso é isso? Ele vem em rolo, ele substitui aquele de placas, né? Então ele é um piso flexível. É um piso bastante durável, é lavável também, isso que é importante. Muito bom. E nós vamos entregar isso aqui para você instalado com a nossa mão de obra especializada. O preço dele? O preço dele é promoção, é R$95 por R$69,90. Por R$69,90 já instalado? Já instalado pela mão de obra JG Decorações. Que é especializado e você sabe. E tem também aqui o piso vinílico, né? Ele é anti-risco, né? Exatamente, piso vinílico. Olha piso só. Vinílico em régua, imitando madeira. Tá? Nós temos isso pronto, entregue em nosso estoque. Então você pode também comprar esse piso para sua residência, para seu escritório e até áreas comerciais. Muito bem, o preço dele? O preço dele é R$128, ele está saindo por R$108,90. R$108,90 também um ótimo desconto, então para você trocar aí o piso da sua residência, do seu comércio, da sua empresa, é JG Decorações. São mais de 25 anos atendendo Bauru aqui com muita confiabilidade. O endereço aqui? Aqui é a rua Gustavo Maciel, 2180, no 21 Center, loja 5. Telefone? 3224-3010. JG Decorações. Garantia de qualidade. 2015 chegou e se você quer trocar o seu dormitório, o lugar certo, claro, Móveis Brasil, Bruno. Exatamente. Móveis de excelente qualidade, preço e forma de pagamento imperdível é só aqui no Móveis Brasil. Não dá pra perder. Bruno, a gente começa falando desse guarda-roupa. Perfeito. É um dormitório completo. Ó, você tem a opção do guarda-roupa de porta de correr com 5 gavetas, com chave, colmeia, trilho em alumínio, já vem de fábrica com os pés. São 7 combinações de cores diferentes por um preço imperdível, 10 parcelas de R$177,80 nos cartões de crédito. Gente, guarda-roupa lindíssimo e tem a cômoda, Bruno. Exatamente, a cômoda sapateira do conjunto, ó, também no mesmo padrão de cor, são 7 cores diferentes, corredice telescópica, primeira gaveta com chave, ó. Também um preço imperdível por 10 parcelas de R$54,60 nos cartões de crédito. Vamos passar o endereço, Bruno? Ó, nós estamos na rua 1º de agosto, 640, no centro da cidade. Telefone? 3232-6145. Móveis Brasil? Sempre com você. E tem estreia aqui na Rede TV Shop, RA Aquecedores, loja exclusiva Solis para Bauru e toda a região. Luciano, sejam bem-vindos. Vamos falar dessa ideia maravilhosa de trazer energia sustentável aqui para a população? Vamos sim, Marcos, é isso aí. A RA Aquecedores é uma empresa diferenciada no segmento de aquecedor solar de água. É uma loja exclusiva da marca Solis, que é líder nacional de aquecedor solar. Preocupada com o meio ambiente, a RA Aquecedores traz soluções sustentáveis em energia, com muito conforto e segurança, água quente o ano todo para a sua família.
Temos aquecedores para residência, hotéis, motéis, academias, clínicas, indústrias. Temos uma consultora exclusiva para personalizar o seu projeto. E temos também uma equipe técnica para instalar e fazer a manutenção do seu aquecedor. Venha conhecer a RA Aquecedores, uma loja da marca Solis. Qual que é o endereço? Rua Rio Branco, número 2931. Telefone? 3243-8858. Não esquece, para ter água quente o ano todo, com muita responsabilidade ecológica, é aqui a RA Aquecedores, loja exclusiva Solis para Bauru. Peça um Solis você também. E aqui na Pupstar o seu cãozinho vai ser sempre muito bem cuidado e você encontra diversos serviços. O banho em tosa com hora marcada ou surgiu um imprevisto e você precisa trazer ele? Não tem problema, a Pupstar atende ele pra você. Você encontra também o hotel pet, dois ambientes, externo e interno, um ambiente ao ar livre, seu cãozinho fica brincando, sempre tem um monitor junto, é diversão garantida pro seu cãozinho e ele vai ser muito bem tratado. Agora, quer um serviço diferenciado? Tem a creche. Você que passa o dia todo fora e o seu cãozinho fica sozinho, traz ele para Pupstar, ele fica aqui com horas divertidas, super bem atendido e no final do dia você vem e busca ele. Agora, quer um serviço mais diferenciado ainda? O Estúdio Pet. Você quer guardar uma recordação do seu cãozinho? Ele vem aqui, faz um book, a família toda pode participar. É uma recordação maravilhosa. Tudo isso para você aqui na Rio Branco, 1827. O telefone é o 3208-0999. Pupstar, cuida com carinho do seu cãozinho.